Ó, eu vou dizer aqui o que eu penso, tá ok? Eu nunca fui homofóbico, a minha arma eu não disparo. O que eu quero é que volte para dentro do armário. Sou Jair Bolsonaro, sou Jair Bolsonaro. Eleito presidente, agora é Jair Bolsonaro quem votou. Eu nunca fui feminista nem machista, ao contrário, também nunca fui racista. O que eu quero é deixar claro: sou Jair Bolsonaro, sou Jair Bolsonaro. Eleito presidente, agora é Jair Bolsonaro. Vou acabar com isso aí, com isso eu vou pegar pesado. Mas a Constituição é o nosso livro sagrado, e tão sagrado como a Bíblia. E quem tem medo tem pecado. E lá em Jerusalém nós vamos ter nossa embaixada. Mas a China não tem vez, a China não tem vez com Jair Bolsonaro e quem votou. Homo, raro, hétero, claro, sou Jair Bolsonaro, sou Jair Bolsonaro. Eleito presidente, agora é Jair Bolsonaro e quem votou.